Fala família Dunia! Guilherme Brito com mais um vídeo para vocês. E antes que vocês me perguntem, Gui, por que desse cenário? Eu saí esse fim de semana e, para não ficar sem conteúdo, para a gente manter essa consistência que a gente tem de toda segunda um videozinho e agora toda quinta-feira o vídeo do quadro novo Cara a Cara com Narguilheiros, trouxe todo o conteúdo necessário para estar gravando aí para vocês. Qual o tema da review? Atia Tabaco, Rio Grande do Sul. Nada mais justo do que eu, que estou morando em Porto Alegre, gravar sobre a Rio Grande do Sul, né? Mas, brilhante que sou, peguei todas as caixinhas de Rio Grande do Sul que tinha e coloquei em um pote e me descartei das caixinhas. Então eu não tenho ela aqui para apresentar nitidamente assim para vocês. Mas, para isso que existe o famoso editor, que é o nosso Carlos, não vamos desmerecer o trabalho dele, porque ele é fundamental para o nosso canal ter esse crescimento que ele teve. Então, é só bateu a palma, a arte apareceu aqui em cima da minha mão. Ou assim espero. Enfim, essa é a Atia Rio Grande do Sul. E pedi pro Luizão da Atia Tabaco também fazer uma gravaçãozinha na caixinha para vocês não ficarem sem nada. Então, vamos mostrar o setup do dia, apresentar a ficha técnica desse tabaco maravilhoso que é Rio Grande do Sul. Mas antes de tudo, se você faz parte do mundo do narguilé, você também faz parte do Dunia Ruca. Vamos! Então vamos lá. Gui, qual que é a proposta da Rio Grande do Sul? Rio Grande do Sul é conhecido por várias coisas, mas duas coisas que se destaca muito é o quê? Os seus vinhos de excelente qualidade e o frio, que todo mundo aqui posta foto com aqueles casacão e já teve até épocas que chegou a nevar. Então a Atia pegou essas referências e trouxe uma essência de uva. Que é do que é feito o vinho, se você não sabe, né? Que tá acostumado aí a tomar vinho de cereja, vinho de sei lá o quê, mas o vinho é feito de uva. Pegou a uva e o frio e fez uma uva gelada. Será que eles conseguiram trazer essa proposta aí pro tabaco? Vamos primeiro de tudo analisar a caixinha, que é esse aí que o Luiz Gustavo tá mostrando, que vem aquelas informações básicas para quem já tá acostumado, tem informaçõezinhas do lado, na frente uma imagem que simboliza o Rio Grande do Sul, na parte de baixo. O nome da essência e quando tira da caixinha aquele tabaco selado a vácuo, que é uma coisa diferente do que a gente está habituado. E o tabaco em si, na minha opinião, não é um tabaco com um corte muito grande, até porque não apresenta grandes folhas, aquelas que você desenrola e abre uma folha de caderno em cima do seu roche. É um tabaco bem cortadinho. Eu considero ele um tabaco de corte médio, tá? Puxando pro grande ali, mas não chega a ser tão grande assim. Eu acho que é um tabaco ideal e, como vocês estão vendo, eu não considero um tabaco oleoso, como a grande maioria da Atia. Grande maioria que eu digo, a Rio Grande do. A Panetone, que eu gravei, que é um tabaco que não tem presença de melaço, tem normalmente. Uma presença grande de oleosidade que faz com que o tabaco seja um pouquinho mais resistente, mas o melaço também ajuda a se tornar ele um pouco mais resistente. Chega de blá blá blá, vamos partir para a fumaça, bronzear o pulmão para ver se o volume é agradável ou não. Como vocês estão vendo, eu já tô aqui, ó, numa média de uns 35 a 40 minutos nessa sessão, tá? Porque eu tentei gravar várias vezes, deu problema nos vídeos, eu tô regravando já pela quinta vez. Então, assim, tá nos 40 minutos,
sabor tá bem presente. Pra mim, tá uma sessão com bastante volume de fumaça. Ah, mas o tabaco só faz fumaça se você souber preparar. Realmente, pequeno gafanhoto, realmente. Tudo depende muito do seu preparo. Só que se você pega uma essência que não é resistente ao calor e coloca 10 carvões, vai fazer fumaça da mesma forma, tá? Só que o tabaco vai queimar em 10, 15, 20 minutos estourando. Não, coloquei a quantidade adequada, montei com 3 peçazinhas de carvões agora, que já tá pequenininho, no início da sessão com 2, e tá proporcionando esse volume de fumaça desde o início. Então, é uma essência que faz um volume significativo de tabaco. De tabaco? Não, de fumaça. Já tô até confundindo tantas vezes que eu gravei. Então, vamos lá. Vamos falar primeiro do aroma, né? O aroma lembra muito um babalu de uva. Aquele babalu que você sente assim o cheiro, coloca na boca, e se você já fez a experiência de morder um babalu de uva e deixar aquele líquidozinho que tem dentro sair o aroma, você vai associar de cara com o cheiro da essência. Então, eu achei que foi bem puxado para aquele sabor, para aquele cheiro de uva artificial, né? E foi coerente com a proposta, porque você lembra um leve frescor lá naquele fundo. E vamos falar agora do sabor, né? Que é o principal, que não adianta nada ter cheiro de uva, lembrar tamarindo e sei lá o que mais. Então, o sabor, como todas as essências da Atia, na hora que você coloca vem aquele sabor agressivo, né, aquele sabor forte assim, ó, pro pulmão, aquele sabor forte. Se você fumou uma Extreme Mint, provavelmente você fumou assim e falou, puta, não dá pra fumar esse tabaco. Aí passou de 15 minutinhos, deu aquela acentuada no sabor e aí subiu aquela refrescância saborosa que você consegue apreciar. E a Rio Grande do Sul, a mesma proposta. Na hora que você monta, vem aquele sabor artificial de uva e aquele gelado forte. Você fuma durante uns 15 minutos, dependendo, se você não souber controlar, o melaço, quando cozinha, ele sobe um pouquinho. Pode até ser que trave os furos que você fez no seu alumínio, mas se você souber administrar, deu 15 minutos, 10, 15, 20, vamos estourar, ele dá aquela acentuada e o sabor é magnífico. Vem uma refrescância bem aqui no fundo, e você consegue sentir aquele sabor de babalu, né? Que tanto o cheiro quanto o sabor lembra o babalu durante a sessão inteira. É um tabaco resistente ao calor? Não, não é. Ele é um sabor, um pouco sensível. Não é tão sensível, mas ele é um pouco sensível. Então você vai fazer aí uma sessão numa média de uns 50 minutos, tá? Se você administrar com um sabor bem presente. Mas passou de 50 minutos, ele dá aquela baixada no sabor e aí você continua fumando, mas não com tanta presença. Então, a minha classificação para esse tabaco mantém o padrão da Atia, que é excelente, e eu acho que vai agradar qualquer tipo de paladar. Porque se você gosta de uma essência gelada, vai te agradar. Se você gosta de uma essência doce, também vai te agradar. Se você não é muito fã de doce, mas é do gelado, como o gelado dá uma predominada ali no fundo da boca, você vai se adequar a ele também. Então, essa foi a nossa avaliação. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, que a gente está quase batendo os 1000 inscritos. E vamos mostrar o setup de hoje, que estamos mais uma vez com o Zeitgeist, a essência que a gente vai sortear segunda-feira. Não tá sabendo do sorteio? Entra na nossa página do Facebook, se inscreve, faz todo o procedimento, que segunda-feira o resultado tá no ar. Então, o vídeo de hoje foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Dá aquela forcinha pra gente bater os 1000 inscritos. E vamos que vamos, família Dunia!